Salve, salve, meus amigos Terra Negra, tudo bem? Meu nome é Celso, sou professor de história integrante do coletivo Terra Negra e hoje nós vamos dar uma dica sobretudo valiosa para a prova da Fuvest que vem aí. Em relação a essa questão, estamos no ano de 2018, vale chamar a atenção que nesse ano completamos a memória dos 50 anos de 1968, ano cabalístico em que aconteceram muitas coisas, tanto é que um escritor brasileiro chamado Zuin Ventura chega a escrever um livro chamado 1968, o ano que não terminou. Tamanha a importância daquele ano e daquele movimento, não só para o Brasil, mas principalmente para sociedades ocidentais como um todo. Naquele ano, 1968, vale a pena chamar a atenção para uma movimentação na França, que a gente chama de revolução cultural ou de contracultura. Um conjunto de jovens franceses que simplesmente deram um grito libertário, ou seja, um grito contra toda aquela realidade que oprimia a juventude. Lembremos que 68 nós estamos diante de uma geração que nasceu junto com o fim da Segunda Guerra Mundial e que se incomodava sobretudo com aquele cenário de Guerra Fria. É interessante observar que o movimento de 68 na França, ele não gostava de ser definido de uma maneira ou capitalista ou socialista, ou radical ou conservadora. É um movimento que, como diria a Tropicalia no Brasil, que não tem porta. Na verdade, é um movimento que ele, ele simplesmente acontece de maneira espontânea. É uma juventude incomodada por não ter voz, por não ter vez. Por viver em uma sociedade onde os professores eram velhos, os políticos eram velhos e, consequentemente, aquela geração que crescia, sobretudo junto com algumas novidades tecnológicas, como a televisão, por exemplo, é, se sentia útil e se sentia no desejo de gritar por liberdade. E na verdade, esse movimento, que começa em maio de 68 na França, ele começa de uma maneira bastante interessante. É um movimento de jovens universitários que clamam contra o conservadorismo social da França. E aí, são mulheres, por exemplo, que querem ter o direito de usar calças ao invés de saias. São homens, por exemplo, que clamam pelo direito de perguntar a um professor em sala de aula e de não estarem submetidos mais à palmatória, por exemplo. Então eu posso dizer que o mundo, ele se difere, sobretudo na sua proposta ocidental, de uma sociedade antes e depois de 68. Porque depois de 68, a juventude passa a abrir o caminho, sobretudo para um mundo que, que passaria a ser um pouco mais tolerante com algumas questões. Discussão, brincar que, inclusive, 68 seria um marco, mais ou menos, para a gente entender a história, que poderia ser inspirado até nos Beatles. Os Beatles, antes de 68, eram aqueles Beatles quadradinhos, com ternos, gravatas, cabelos cortados em cuia, tocando yeah yeah -e, e balançando as cabeças. Depois de 60, vocês já devem ter uma noção de que, o que virou aquele movimento inspire-se no John Lennon, por exemplo, que vai abraçar o movimento hippie e outras coisas mais. Essa Revolução de Maio de 68, ou Contra a Cultura, ela vai passar para países do Bloco Socialista, que simplesmente nada tinha a ver com a luta libertária de jovens franceses, mas, como numa bela primavera, ou seja, num efeito dominó, de quando eu vejo alguém, alguém lutar por uma causa, eu também me identifico com uma causa que me incomoda, países do Bloco Socialista começaram a gritar pelo desejo de talvez abraçar o capitalismo ou talvez se desvencilhar da União Soviética. O exemplo mais perfeito, a Primavera de Praga, na Tchecoslováquia, também em 68, quando nós vamos ter um movimento que, por meios pacíficos, exemplo, troca de sentido de placa, transmissão de rádio interrompida com algumas, algumas eh, sintonias alteradas simplesmente eles vão tentar se afastar daquela opressão soviética, conseguindo alguns bons resultados no primeiro momento, mas, com o passar do tempo, em longo prazo, tendo perdido para os soviéticos, aquela ação fica marcada como uma afronta ao governo socialista soviético, o que até então era praticamente impensável. Ah, e diga-se que essa Primavera de Praga ela tem esse nome porque logo ela estaria passando para Hungria, Romênia, Polônia e outros países satélites da União Soviética, chamando a atenção do mundo inteiro para o que é que está acontecendo com o planeta Terra. Ah, e ainda nesse ano de 68, vale falar que, em plena ditadura militar brasileira, mais especificamente no governo Costa e Silva, num governo muito duro, os brasileiros entenderam que, já que em Paris e até mesmo no Bloco Socialista há revoltas libertárias, por que não lutar pela democracia em 68? Então 68 foi um ano que aconteceram algumas coisas no Brasil, exemplo, no sentido da política podemos pensar em greves, inclusive as últimas, antes das greves serem proibidas no Brasil durante a ditadura, greves em Contagem, Minas Gerais e Os Osasco, São Paulo, em 68 aconteceu uma passeata dos 100 mil ou marcha dos 100 mil no Rio de Janeiro, quando uma centena de milhares de pessoas se reuniu sobretudo para contestar a morte de um jovem estudante chamado Edson Luiz. Desafiando a ditadura cara a cara, frente a frente. Ainda no sentido da ditadura, a gente pode pensar que aparece no Brasil um movimento aparentemente nada engajado com o propósito de lutar contra a ditadura, mas sim conectado com esse elemento aqui de maio de 68 da França, e sim lutar contra um conservadorismo social, eu falo da Tropicália, que lança o seu disco Manifesto em 68, sobretudo para bater de frente com aquela sociedade careta. Aí nós vamos ver Caetano Veloso, Gilberto Gil e outros mais, vestidos com roupas de plástico coladas um pinico na cabeça e rebolando na televisão numa ação que nada fazia lembrar o Brasil das décadas anteriores. Mas. Se por um lado nós temos movimentos que clamam por liberdade, o que nós vamos perceber é que ao final de 68 nós vamos ter a repressão muito forte para todos esses elementos. Inclusive no Brasil, o AI 5 fecha o ano de 68 no mês de dezembro, sendo o ato institucional mais pesado da ditadura e talvez até num grito que seria uma contraposição ao libertarismo que foi clamado pela juventude de 68. Independente de qualquer coisa, independente de sucessos imediatos ou não, certo é dizer que depois de 68, muitas causas começam a ser empunhadas. E cada vez mais. Movimentos por direitos civis dos negros nos Estados Unidos, movimentos feministas clamando, por exemplo, pelo direito de usar a pílula anticoncepcional e do aborto. Movimentos vindos a princípio de algo que se chamava de GLS, gays lésbicas e simpatizantes, e que depois disso vem tomando causas cada vez mais complexas, de forma com que, se a gente olha para sociedades antes de 68, a gente não consegue compreender que nós estamos diante de um mesmo planeta Terra. Pois bem, essa foi a dica 50 de 68. Um grande abraço para vocês, até mais, tchau!